Férias. Período que muitos jovens e adolescentes aproveitam para se divertir com os amigos, viajar ou apenas ficar em casa descansando, mas alguns jovens da Associação Paulistana decidiram fazer algo diferente. O projeto Missão Caleb utiliza as férias escolares para evangelizar em diversas comunidades. A Missão Caleb é a oportunidade que eles têm de poder fazer um evangelismo prático. Eles vão estar ali com a escola cristã de férias, eles vão estar trabalhando com pequenos grupos, eles vão estar abrindo estudos bíblicos, fazendo visitas. Cerca de 70 jovens serão divididos em 4 grupos e vão passar 15 dias nas comunidades das igrejas de Pilar do Sul, Vicente de Carvalho, Ipiranga e Itanhaém. Mais do que levar o evangelho, os jovens também querem sair de lá transformados. Ah, eu tô muito empolgada. E eu espero ter várias experiências. Eu espero realmente sair de lá totalmente diferente como eu estou indo. Porque quem já esteve no Caleb, que passou a informação, é maravilhoso. E eu estou indo lá que eu quero ter essa experiência com Deus. E o trabalho começou logo no sábado pela manhã, data em que foi comemorado o Dia Mundial da Alegria e que toda a igreja teve a oportunidade de se tornar Caleb por um dia. O pessoal ficou contente, ficou contagiado, porque eles perceberam que quando nós oferecemos alegria às pessoas, nós também ficamos felizes, orando por elas. Elas percebem que tem pessoas que gostam dela, que se preocupam com elas, mostrando Jesus a todas elas.